pureza pura? Dentro. Em nome de Deus e do povo de Pomoceno, declaro aberta a 39ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Pomoceno. Uma boa noite a todos os vereadores, a todos aqui da mesa, a todos presentes, nosso amigo Alessandro, nosso amigo Elias, presidente do sindicato. Pediu nosso amigo vereador Nivaldo Duque para que faça a chamada. Boa noite a todos os vereadores e a todos que estão presentes. 39ª reunião ordinária. Adelano de Carvalho. Presente. Admilson Alexandre da Silva. Presente. Antônio José Alexandre Lima. Presente. Francis Garcia Veiga. Presente. Júlio César Ezequiel. Presente. Lineu Marques Tonelli. Presente. Mário César Batista Leandro. Presente. Nivaldo Duque Rodrigues, presente. Pedro Giovanni Militani. Presente. Ronaldo Sebastião Vitor Azarias. Presente. Washington Correia Lima Neto. Presente. Obrigado, vereador Nivaldo. Nada, ata da 38ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa. Vou levar a deliberação dos senhores. Coloco a ata em votação. Aqueles que forem favoráveis, mantêm sentado. Se forem contra, levantem-se e manifestem. Aprovado. Ata da 7ª reunião extraordinária da 2ª sessão legislativa. Colocar também em deliberação. Coloca a ata em votação. Aqueles que forem favoráveis, mantêm sentados. Se forem contra, levante-se e manifeste. Aprovado. Leitura e despacho de correspondência. Ofício da Coab Minas. Segundo um assunto referente à resposta da solicitação da Câmara Municipal de Nepomuceno sobre escrituras. Prezados senhores, em resposta à vossa solicitação, datada em 2 de outubro, a presidência da Coab Minas, levantamento junto à gerência GFE, Gerência de Financiamentos e Escritura, informa que a emissão de escrituras Conjunto Habitacional Colina 1, com 49 unidades, e Colina 2, com 52 unidades, do total, apenas 5 foram quitados. Destes 4 escrituras, a Coab Minas já encaminhou os proprietários. Uma foi notificada da pendência de documentos no aguardo para a emissão da escritura. A Gerência de Patrimônio e Regularização Fundiária informa que os terrenos estão regularizados. Para qualquer esclarecimento que se façam necessários, favor constatar-nos através da assessoria de apoio institucional, pelo telefone e e-mail abaixo. Atenciosamente, Luciana Alberto de Almeida, assessora institucional. Ofício de número 1077 do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Excelentíssimos senhores, Pedro Giovanni Militani, Adelano de Carvalho e demais vereadores. Em resposta ao ofício número 004 de 2018, a respeito da proliferação das moscas do município de Nepomuceno. Excelentíssimos senhores, cumprimentando-os, venho respeitosamente à presença de vossas excelências em atenção ao ofício de número 004 de 2018 e em consonância com aquilo que for informado em reunião realizada nesta coordenadoria regional no dia 24 de outubro, ratificar que o inquérito civil instaurado para apurar a incidência de moscas do município de Nepomuceno eventualmente relacionada à atividade desenvolvida pelo Aviário Santo Antônio Limitada encontra-se tramitando nesta comarca de Nepomuceno, de sorte que o acesso e documentos poderá ser obtido diretamente na Promotoria de Justiça local. Por oportuno, cumpre-se esclarecer que esta Coordenadoria Regional, órgão de apoio técnico e jurídico das 77 Promotorias de Justiça de Defesa do Meio Ambiente e Bacia do Rio Grande, está acompanhando a questão por solicitação do órgão de execução natural. Todavia, toda documentação de teor instrutório produzida é remetida para juntada nos autos do mencionado inquérito civil.
sendo que se cumpria para o momento, apresento meus protestos de elevada distinção e consideração, permanecendo à disposição de Vossas Excelências. Cordialmente, Rodrigo Caldeira Grava Brasil, promotor de justiça, coordenador regional das promotorias de justiça do meio ambiente da Bacia do Rio Grande. Ofício de Procuradoria Jurídica da Câmara Municipal de Nepomuceno para o Gabinete da Presidência. Eminente presidente Pedro Giovanni Militani, cumprimentando, informo que, atendendo à solicitação de Vossa Excelência, compareci na presente data no Ministério Público do Estado de Minas Gerais, no Fórum Local, com o objetivo de retirar cópia do laudo pericial resultante da perícia realizada nos autos do inquérito civil de número 04461600016000660, em trâmite pela Promotoria de Justiça da Comarca de Nepomuceno, Minas Gerais. No entanto, recebi informações do gabinete da ilustre doutora Ivana Andrade Souza, de que o citado laudo pericial já teria, inclusive, sido juntado, mas que o inquérito está na Coordenadoria Regional das Promotorias de Justiça do Meio Ambiente na Comarca de Lavras, Minas Gerais. Portanto, assim que o inquérito retornar a esta comarca, estará à disposição desta Casa Legislativa para acesso a qualquer documento, inclusive laudo pericial. Finalmente, informou ainda o gabinete que existe uma possibilidade de a doutora promotora estar na comarca de Nepomuceno amanhã, no dia 6 de novembro de 2018, e possivelmente esteja disponível o inquérito. Atenciosamente, procurador jurídico Emerson Jader Freitas Andrade. Muito bem. Apresentação da ordem do dia. Leitura das indicações e moções e discussão e votação de requerimentos. A palavra está livre. Com a palavra, vereador Toninho do Marra. Boa noite, meu caro presidente, demais membros da mesa diretora, meus caros colegas vereadores, minhas senhoras e meus senhores aqui presentes, internautas que nos assistem através da TV Câmara, boa noite. Eu quero fazer um requerimento de acordo com o artigo 7º da Lei Orgânica de nosso município, no que se concerne à banda Dona Veiguinha. Eu queria que o Poder Executivo nos informasse qual a real situação da banda Dona Veiguinha, como se encontra a documentação, se tem alguma pendência, né, por parte de pagamentos, como que está sendo a tramitação, porque muitas pessoas têm reclamado da ausência da banda Dona Veiguinha nos eventos que acontecem em nosso município. Essa é uma indicação, um requerimento. Levar o requerimento do vereador Toninho do Marra em votação. Aqueles que forem favoráveis, mantêm sentado. Se forem contra, levantem e se manifestem. Aprovado. Continuando. Senhor presidente, quero fazer um breve comentário. Quanto à leitura desta resposta da Coab MG, primeiro, não são 52 e nem 49, são 52 e 47, né? É um total de 99 casas. Outra coisa que eu acho interessante, porque nós recebemos aqui, foi lido neste plenário, uma correspondência do cartório de imóveis de nosso município, que
O município tem pendências junto à Coab MG, né? Olha, bem para o senhor ver como é o desrespeito com esta casa. A Coab já se manifestou, o cartório de imóveis também se manifestou, e o Poder Executivo, até o momento, nem sequer. Por quê? Com essas duas situações, está havendo uma divergência. Inclusive, hoje mesmo, eu recebi aqui pessoas querendo fazer a quitação da casa através do FGTS, e qual que foi? Eu liguei para a Coab, e qual foi a informação que obtive? Que somente o poder judiciário da instituição poderia me informar mais claramente. Então, e que realmente está em tramitação na justiça do município de Nepomuceno uma manifestação, né, aguardando o despacho do meritíssimo juiz que ora atende nesta comarca. Então, só por aí a gente vê que está tendo uma divergência entre a Coab, né, e também o cartório. Na minha ótica, e também de várias pessoas com quem eu tenho relacionamento bom na Coab, há, por parte do município, a falta de pagamentos, né? Por quê? Perante o cartório de imóveis no nosso município, não temos nada de concreto. Apenas foram doados os 99 lotes para a construção das 99 casas. O que está gerando esse impasse. Agora, eu pediria uma atenção do executivo, porque está gerando um transtorno muito grande para os mutuários do Jardim Colina 1 e do Jardim Colina 2. Né? Enquanto o bairro Centenário também está no mesmo caminho. O conjunto habitacional Manuel Alves Vilela não tem problema nenhum. Eu tenho entregado várias escrituras lá, não tem problema nenhum, está tudo ok, tudo certo. Mas, infelizmente, o Jardim Colina 1 e Jardim Colina 2, a escritura vem da Coab, quando vai fazer o registro lá, no cartório de imóveis, é barrado. Agora, eu sugiro ao executivo que nos informe a real situação para que nós possamos dar uma resposta concreta àqueles mutuários que nos procuram. Porque divergência tem, né? E já foi constatado que o erro é do executivo. Agora, se é da atual administração, não. Se é da passada, também não. Isso já vem se arrastando lá de trás. Então, que tome as providências, porque quem está tá tomando prejuízo, está querendo quitar suas casas, estão tendo que esperar uma ação que já foi judicializada pelo cartório de registro de imóveis de nosso município. E a Coab está ciente disso, porque ela já foi citada. Né? O executivo, com certeza, também já sabe. Por quê? É parte, já deve ter sido citado. Agora, nós esperamos uma manifestação. Essa é um comentário
Agora, eu vou fazer uma indicação, vou reiterar novamente a indicação que eu já fiz, pedindo ao Executivo que se atente aos prazos da nossa lei orgânica e se manifeste no que se concerne à situação do conjunto habitacional Jardim Colina 1 e Jardim Colina 2. Porque nós temos tido várias reclamações por parte dos mutuários dos mencionados moradores dos referidos conjuntos. Essa é minha segunda, meu segundo requerimento. Requerimento. Levar o requerimento do vereador Tonino Marra em votação. Aqueles que forem favoráveis, mantêm sentado. Se forem contra, levante-se e manifeste. Aprovado. Continuando. Segundo, senhor presidente, eu gostaria de fazer um apelo aqui ao Executivo, principalmente à Secretaria de Obras, no que se concerne às estradas rurais de nosso município. É sabido e consabido, né, que o momento não é de mexer nas estradas. Mas hoje eu vi uma postagem no Facebook e fiquei perplexo, porque uma região onde a pessoa tira 500 litros de leite, que não é pouco, e vive da renda de seu leite, procurou o Poder Executivo antes de iniciar as chuvas e solicitou que se arrumasse as estradas. E agora, a mencionada cidadã que postou no Facebook, ela claramente ela diz que a renda dela é única e exclusivamente do leite. E que o caminhão hoje, por exemplo, não foi buscar, né, o seu leite. O carro já estragou, porque ao passar na poça de água, entrou no motor, não sei o que aconteceu. Então, que o Poder Executivo se atente. É sabido e consabido por todos nós que a situação que o Estado está passando, principalmente as prefeituras, é difícil. Mas estrada rurais tem que ser bem cuidada. Infelizmente, o produtor rural, né, ainda mais sabendo que o nosso município é um município totalmente agrícola, eu acho que precisa ter um carinho especial, né, com os produtores rurais de todo o nosso município. Fica aqui esse pedido ao Executivo para que tomem as providências cabíveis. Será levada a indicação, vereador Toninho. Eu ia fazer a indicação, tem umas fotos, se o senhor quiser passar da postagem. Só pedir se Vossa Excelência quiser incorporar no nosso. Pode ser. Nossa indicação. Associação Patrick, você tem umas fotos aí para você passar, que seria da indicação? Demo ali. Ali se incentiva a pesca, né, mas prejudica quem precisa carregar o leite, a produção. Levar a indicação associada ao vereador Mário César, juntamente com as fotos. Correto? Continuando a palavra livre. Palavra, presidente. Vereador Nivaldo Duque.
antes de começar a chuva, né, gente, já... já tá... que eu estava vindo também agora à tarde, né? Eu, então, gostaria de fazer um pedido, um pequeno requerimento ao Executivo, que acudisse 4 pontos da estrada que liga Nepomuceno ao Porto. Só 4 lugares. É, no ponto do Pastinho, que ali foi uma tromba d'água que caiu essa noite, fez um grande buraco lá. Até o Jean estava lá agarrado, tirando foto também. Aproveitou, né? Aí, e no Morro do Altamiro também fez um regaço. E no Morembá, lá na Escolinha, descendo a Escolinha também, estragou bem lá, atravessou um rego que está difícil de passar. E de lá da Escolinha, subindo também. Então, esses 4 pontos. Lá a graça é, até o certo é entulho, se tivesse os entulho, jogasse entulho, né? Ou então a reta mesmo, ela, que ela faz o serviço e já tira um enxurro na hora, que ela viu agora onde a pessoa via, onde desceu um enxurro, e ele já aproveita e faz o serviço. Coisa de pouco prazo. Então, é isso mesmo. Muito bem, vereador Nivaldo Duque, será levada a sua indicação. Obrigado, presidente. Aproveita, inclui aquele trecho do lado do Cipó que nós falamos aqui. Do Cipó também é. É, porque lá está muito ruim. Também é, pode ser aquele. Continuando a palavra livre. Cipó, né? Chegar até lá. Continuando a palavra livre. Pela ordem. Com a palavra, vereador Adelante Carvalho. Patrick, eu gostaria que. Primeiramente, boa noite a todos. Patrick, pudesse passar a imagem daqueles lotes. Depois eu vou até pedir a ajuda do Julinho. Essa aí me chamou a atenção. Eu queria que fosse oficiado aos senhores fiscais de posturas e obras do município, o Vitor Lúcio Alexandre e o Carlos Roberto Silva, esses dois servidores que sempre nos atendem com presteza e educação, porque gerou uma dúvida com os moradores, tanto que uma moradora foi surpreendida, você podia voltar, Patrick, naquela do lagarto, com esse lagarto dentro de casa, e... Não, mas ele foi resgatado. E ali gera uma dúvida, se aquela área é área de preservação ambiental ou se ela é área institucional. Porque mesmo sendo a área de preservação ambiental, aquela parte da frente ali, aquele mato, ele pode ser removido, não interferindo na área de preservação ambiental. Então, os moradores do bairro Nova Esperança, mais precisamente da rua Zarif Calisto, pediram a presença dos fiscais lá para eles definirem e determinarem o que pode ser feito sem ferir a legislação ambiental. Essa questão lá tem sido recorrente, e graças a Deus dessa vez foi um lagarto, mas eles estão um pouco receiosos do que possa acontecer. Então, seria bom se o Lúcio e o Carlão fossem lá e dessem um norte para os moradores, para que eles vejam o que eles poderiam fazer naquele local. Só um comentário aqui, senhor presidente, demais vereadores, público presente. Nós já falamos em reuniões passadas, né, vereador, sobre esses locais, e tanto lá no bairro Nova Era, que é o lá de cima, e o Nova Esperança. O que eu entendo ali, que a área institucional que ficou para o município é aquela descendo, que chega até a nascente da Belismere, próxima à mina. Aquela área ficou como área institucional. Agora, aquele pedaço que está cercado ali, até quando foi fazer o loteamento, a empresa, para fazer a compensação ambiental, teve que plantar árvores naquele pedaço ali da rua Zarif Calisto até lá por perto do campo da Vila Esmeralda para fazer a compensação ambiental. Então, aquele terreno
se eu não me engano, não vou dar total exatidão, é a área de preservação. Mas na rua de baixo, não sei se o nobre vereador viu, o que, que os outros moradores fez lá, o Jefferson, o Baú, o Paraíba, o pessoal que está morando ali. Eles limparam aquele canteiro tudo na lateral e até fizeram uma horta de verdura, que ficou muito legal. Então, eu vejo que aquele pedaço é a área de preservação. E a área institucional ficou ali descendo a rua Terezinha de Jesus até na entrada da nascente da Vila Ismere. Então, vereador, obrigado pela parte esclarecedor, mas é o que eu pedi, e até estendo, se posso oficiar o Departamento de Meio Ambiente, para que veja o que possa ser feito na questão da limpeza sem ferir a legislação ambiental, para que não ocorra esse tipo de evento que aconteceu lá, porque ora foi o lagarto, ora poderia ser uma cobra peçonhenta. Então, é mais uma questão de bom senso, e os fiscais têm muito bom senso, assim como o Matheus também. Então, eles estão pedindo essa intervenção do Poder Executivo lá, para que eles não fiquem à mercê dessas eventualidades. Só voltando, quero parabenizar, vereador, pela sua indicação, seu pedido. Já lá na nascente da Vila Ismere, que foi ali parceria da Cocatrel, na época o vereador João Guedes, entre outras pessoas, a Cocatrel se propôs há 5 anos fazer a roçada ali, né, dessa parte. Nós também pode pedir, então, à empresa do loteamento... Que se faça valer o acordo, então. Porque a Cocatrel faz sua parte bem feito. E aquele pedaço ali ficou a parte da Pontual. Ela que fez o plantio das árvores, fez o cercamento. E ela, então, já que o executivo não tem mão de obra, não tem, às vezes, o combustível, então, que se possa dar uma ajuda também, porque parceria público-privada. Né? Obrigado, vereador. A indicação, Delano? É que oficiasse o... Será feito. O Departamento Fiscal de Posturas e Obras e o de Meio Ambiente. Continuando. Eu queria fazer 2 moções aqui, presidente. Uma para o senhor Rude Souza, musicista, pelo belo trabalho que ele tem feito, tanto no CRAS e, salvo engano, no CREAS, filho do Mané da cooperativa, e que tem conseguido grandes êxitos na iniciação de música como instrumento de inserção social. Então, o Rude tem feito essas aulas, tanto aqui na cidade, no CRAS do Alto do Cruzeiro, e Nazaré de Minas e Santo Antônio do Cruzeiro. Então, eu queria fazer essa moção de aplauso para aquelas pessoas que tomam a condição de servidor público, que, quando o fazem bem feito, tem que ser lembrado por essa casa e entrar para a história do município como alguém que contribuiu. Muito bem, será levado, vereador Adelano. Continuando. E a segunda moção, eu queria que o Patrick passasse um pequeno videozinho. Em terras, amigos, quero e vou renunciar parte de mim mesmo para ser muito mais contigo. Pedi essa pequena intervenção da equipe da transmissão para também fazer uma moção de aplauso para esse menino que tem uma história de superação maravilhosa, que é o Max, irmão do Rude. O Max lançou um disco em São Paulo, vem produzindo shows e tem se revelado um grande artista que leva o nome da cidade, São Paulo afora
e para não se dizer Brasil afora, porque São Paulo é Brasil. E nessa ocasião eu queria lembrar duas pessoas que têm um carinho enorme, tanto pelo Mané, que é o pai desses meninos super talentosos. E eu queria lembrar aqui nessa noite do Tião Baldin, que iniciou esses meninos na carreira artística. E onde quer que o Tião esteja, eu acho que o Tião vai estar feliz pelo sucesso desses meninos. Então, ao Max, que sempre, quase toda noite, deseja uma boa noite e fala que nós estamos nas orações dele e a oração dele tem peso, porque é um menino que se superou na vida e hoje vem alcançando êxitos enormes nessa grande cidade de São Paulo. Que fique aqui a homenagem dessa casa para esses dois grandes artistas. E o Max, eu não vou falar esse tom isso em tom de indicação, ele me confidenciou ontem, Francis, que o sonho dele é reeditar a dupla com o irmão dele aqui no final de ano, para demonstrar que, apesar da distância de quase 10 anos, ele ainda ama essa terra. Então, quando tá, em períodos que falta amor pelo solo onde a gente vive, pela nossa mãe, nossa célula mate, o Max manifesta a vontade de voltar aqui. Então, se o Departamento de Cultura assim entender e puder dar um suporte, que entre em contato com o Mané. Mas o mais importante é essa moção de aplausos para esse menino que merece muito. Você me permite uma parte, Vera? Pois não. Eu não poderia deixar de fazer um pequeno comentário aqui sobre as duas moções e te parabenizar pelas duas e falar, eu falo com muito apreço, com muito carinho e por não dizer muita emoção, porque eu participei da vida desses dois meninos, o Max Rude e a dupla Max Rude. Eu tive o prazer e a honra de ser músico da banda deles durante quando eu me dedicava à música e tocava. Eu participei com a dupla Max Rude, também com o Mané, participamos de vários festivais. E também, por que não lembrar do nosso saudoso tempo que a gente tocava na Missa das Crianças, onde tudo começou, a dupla Max Rude foi ali. E então, quando a gente vê hoje o Max na proporção que ele está, isso deixa a gente muito feliz e muito contente. Então, eu queria realmente parabenizar você e não poderia deixar de fazer esse comentário aqui do apreço que eu tenho por esses dois meninos e também pelo Mané, né? Então, assim, eles merecem todo o sucesso que eles têm feito. E o Max e Rude é uma dupla que fenomenal, uma das melhores que eu já vi até hoje, como tantas outras que nós temos aqui em Nepomuceno. E que, às vezes, presidente, infelizmente, nós não temos e não damos o devido incentivo aos nossos artistas locais aqui, aos nossos músicos, ao pessoal de teatro, enfim. Então, eu queria deixar aqui particular esse meu apreço por todos eles e parabenizar você pela moção. Obrigado. Realmente de sensibilizar mesmo, vereador, porque é dois meninos especiais, assim como o pai e a mãe, né, Julinho? São dois meninos acima da média. Presidente, eu não podia deixar aqui de falar, eu até tive a oportunidade de falar ao telefone com o vereador Francis, e gostaria de parabenizar o vereador Francis pela reunião próxima passada. O vereador Francis teve uma atuação aqui próxima da perfeição, e eu, particularmente, estava num dia não muito bom, e todas as intervenções do senhor foi de real importância, de salutar importância. Então, para quem acha que aqui o pessoal não é unido, não debate, não troca ideia, não discorda, não concorda, fica aqui o registro e parabéns, Francis, pela reunião passada. Presidente, outro dia eu fui cobrando a diretora da casa, a Evanilda
alguns trabalhos pendentes e ela me explicou que há cerca de 2 semanas atrás a casa praticamente parou para responder o Ministério Público acerca de questionamentos da gestão da presidência passada. Então, eu entendi que, salvo engano, a Evanilda me falou que saiu daqui um dia 10h30, xerocando alguns documentos. Se eu estiver faltando, omitindo a verdade, ela pode confirmar ou não. E como os ataques têm partido dessa célula onde se encontra o ex-presidente dessa casa, eu queria fazer um requerimento para a mesa diretora, presidente, que o senhor desse cópia de tudo que foi pedido pelo Ministério Público para cada vereador, para que a gente tenha ciência do que aconteceu, inclusive do depoimento do funcionário da casa, salvo engano, o senhor pode me confirmar, sobre a Câmara Mirim. Porque, de posse desses documentos, a gente pode recorrer também a outros pilares da justiça, outras instâncias da justiça. Porque, se for para passar limpo, que se passe de uma vez. E eu queria que o senhor submetesse ao plenário esse meu requerimento, que eu queria a cópia de todas as notificações do Ministério Público com relação à gestão passada. Muito bem, vereador Delano. Vamos, colocou como requerimento, mas, de qualquer forma, a casa está sempre à disposição para apresentar quaisquer documento necessário aos senhores. Mas eu vou colocar em requerimento. Aqueles que forem favoráveis, mantém sentado. Se forem contra, levante e manifeste. Aprovado. Será feito, vereador. Presidente, desde o começo do mandato, eu tenho estreitado os laços a nível de cooperação técnica com a Câmara de Belo Horizonte e, mais precisamente, com os 3 vereadores que eu fiz até a moção de aplauso aqui, que é o vereador Dorgal, o Gabriel, a quem eu devo muito até da minha eleição. E nessa noite em especial, eu queria cumprimentar em especial um outro amigo, ao qual eu falei com o doutor Emerson, o Mário, o Rony estava presente, que parece que é o Mário que falou para ele que aqui na Pomoceno também tinha outro gordinho emburrado, que é o Matheus Simões. Matheus, eu acho que foi uma belíssima escolha do governador eleito Romeu Zema, pela clareza de pensamento, pela sensatez e pela honestidade que o Matheus apresenta na Câmara e na vida pessoal. Eu não vou pedir para oficiar a Câmara, porque falei com ele agora há pouco, e ele acabou de licenciar da Câmara hoje, só volta em fevereiro. Mas fica aqui registrado ao povo de Nepomuceno que a transição do governo do Fernando Pimentel para o Romeu Zema está na mão de um exímio professor de direito, um exímio vereador e um exímio cidadão. Então, vida longa ao Matheus, ao novo desafio, e boa sorte, que, caso o senhor queira, fizesse uma congratulação para a mesa diretora da Câmara de Belo Horizonte, em nome do Matheus. Faremos sim, vereador. Vereador, eu posso me associar? Com a associação do vereador Mário César. Será feito. Continuando a palavra livre. Por mim, está concluído, presidente. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Admilson Alexandre. Boa noite, presidente. Boa noite aos colegas vereadores, as pessoas que nos acompanham pela TV Câmara, ao Alessandro aqui presente, ao presidente do sindicato Eliese e a todos que aqui se encontram. Duas indicações, senhor presidente, que o Executivo Municipal, através da Secretaria Municipal de Obras, providenciasse os reparos necessários à Avenida Paulo Hipólito, Avenida das Nascentes, com relação à operação tapa-buracos.
Começou o período de chuva, né? E graças a Deus que tem chovido e que continue assim, né? Todos sabemos da importância que é essa época para todos nós. Então, a Avenida das Nascentes, ali, sentido o antigo almoxarifado para a Casa Nova, próximo a um redutor de velocidade, ali, um quebra-mola, encontra-se alguns buracos ali e tem causado alguns certos transtornos ali. É uma avenida de alta circulação, próximo ali ao Alice Estofados. É uma avenida de grande circulação ali e eu já pude perceber, inclusive hoje, quando estava vindo para cá, eu vi. Né, alguns veículos ali com uma freada mais brusca, enfim, as poças d'água, carro passando, espirrando água em quem estava caminhando ali, que ali a gente sabe que o pessoal usa para fazer a atividade de caminhada. Então, que o Executivo providenciasse os reparos necessários nessa avenida, assim, não só lá, mas como em todas as outras ruas que demandam desse tipo de reparo. Bem, vereador Edmilson, será levada a sua indicação. E a segunda indicação, senhor presidente... Só um... Nesse mesmo sentido... Pois não, velho. Poderia fazer uma partezinha? Claro que sim. Aquela rua, a rua que segue a Bernardo Pedroso, Maria do Carmo Vilas Boas... Bernardo Pedroso... Para dentro do bairro Vila Marina? Para dentro, a continuação é Maria do Carmo Vilas Boas. Maria do Carmo Vilas Boas. Fizeram um tapeamento de buraco lá. Né, tapamento, um tapeamento de buraco. E os moradores lá não aguentam mais. Carro e caminhão jogando água para dentro de casa. E, inclusive, um dos moradores até falou com a prefeita via uma rede social e dizendo que a tentativa dele foi meio que em vão e não deu certo. Então, que nesse mesmo sentido, que coloque a Maria do Carmo Vilas Boas, claro. Porque é uma rua que, eu acho que tanto ela quanto a rua lá atrás do centro de evento, aquela rua lá vai ser preciso ser recapeada. E a gente viu asfalto em cima de asfalto bom. Uhum. Eu esqueci o... Só um minutinho, por gentileza. A rua Paulo Chaves. Paulo Chaves. No bairro Salgado. Já foi objeto de muitas indicações. Inclusive minha. Foi. Aquela rua também, aquilo está uma lástima. Ela vai ter que ser recapeada. Com certeza. Então, assim, que o Departamento de Engenharia faça o que a gente tem feito, porque tudo é pecado, tudo que se fala aqui é pecado, faça o que a gente tem feito e dê uma voltinha de carro aí para ver o que está acontecendo. Próximo a ela, a rua Manuel Vilela. Também. Só uma parte dos novos vereadores... Hoje eu saí tirando algumas fotos, vou tentar trazer na próxima reunião. Como o vereador Delano, vereador Edmilson, está citando, a rua Paulo Chaves, na rua lá existe uma boca de lobo, um bueiro, mas a água desvia. A água passa pelo meio da rua, igual está acontecendo ali na Demetrio Alves Vilela. Então, o que o executivo tem que fazer? Encaminhar a enxurrada para onde ela tem que ser jogada. Com certeza. Mas não, está jogando a enxurrada para o meio da rua. Essa chuva forte carrega o asfalto tudo. Continuando, presidente, a outra indicação, agradeço aos vereadores pela parte, muito bem lembrado por eles. Também que o Executivo, através da Secretaria de Obras, estudasse a viabilidade próximo aqui à BR-265, próximo ali, eu vou citar algumas referências que vai ficar mais fácil. Né? Ali nós temos ali ó, a oficina do Eloy Gandur, o Tiquinho, né? Então uns buracos ali, uns lugares que empoçam muita água. E pouco para frente, né? Nós temos ali o restaurante do Didi, do Pimentas, restaurante do Pimentas ali, a oficina do Juninho, enfim, Tarley da borracharia. Aquele meio ali, tudo empoça muita água. E também tem muitos buracos ali. Então, que o Executivo fosse lá e fizesse uma manutenção ali, colocasse ali alguma sobra de paralelepípedo, lá que a gente tem uma parte lá que é calçamento, então poderia dar uma olhada nisso. E, de repente, também estudar a possibilidade de fazer um desvio dessa água lá, colocando uma galeria, um bueiro, nesses dois pontos, presidente.
Então fica aí mais essa indicação, né? E a última indicação, senhor presidente, com relação aos bueiros. Eu vou referenciar um bairro e uma rua, mas que, como o vereador Delano falou também, que de repente o setor de obras aí pega uma moto e dá uma geral aí, questão dos bueiros. O Julinho também falou aqui, né? Então, assim, foi me reclamado que lá no bairro Vila Leolita, na rua Nico Menezes, né, alguns bueiros entupidos também na Henrique Rafael, e a gente sabe que isso tem em alguns outros lugares também. Então, assim, mais próximo ali ao número 209, 211, ali, tem um bueiro ali que está entupido e está provocando até mau cheiro. Então, que o Executivo, através da Secretaria de Obras, tomasse providência com relação também à questão dos bueiros entupidos. Muito bem, vereador Edmilson, será levar as suas indicações. Continuando a palavra livre. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Mário César. Boa noite, mesa, diretora, boa noite, senhores vereadores, àqueles que nos acompanham via internet. Primeiro, fazer dois comunicados aqui que eu acho importante, da saúde, que nos foi passado hoje pela nossa coordenadora Pauline, é que, atendendo aqui até pedido de vereadores, aqui várias vezes já foi falado, que detectou a dificuldade que é na policlínica, a questão da vacina, um movimento muito grande, e uma sala pequena e as crianças, os pais ficam expostos ali à chuva, a sol, a frio, né, no dia a dia. E nós temos na cidade diversas unidades de saúde, 4 PSFs, você tem na zona rural também. Então, a partir dessa quinta-feira, a vacina vai passar a ser descentralizada. Toda quinta-feira vai ser feito nas unidades de saúde, nos PSFs. Das 7 ao meio-dia. As enfermeiras foram capacitadas, foram treinadas, as técnicas e as enfermeiras, e vai passar a ser feito nas unidades. A princípio, uma vez por semana, porque tem a questão de disponibilidade de dose, de geladeira, né, que já está sendo adquirido. E o segundo comunicado para a população, principalmente para os homens acima de 50 anos, é que esse mês de novembro é o mês do Novembro Azul, que é de prevenção ao câncer de próstata, né? Então, foi feita uma parceria com o IPD, que é um laboratório que o município de Nepomuceno é referência de Nepomuceno. Então, serão coletados os exames de PSA dos homens, um grande número, né? Só falta definir a data, em breve, assim que tiver, eu vou estar comunicando. Mas que o pessoal do IPD vai estar vindo em Nepomuceno. Então, os companheiros que ainda não realizaram o exame de sangue, esse ano ainda, que tem familiar, que tem amigos, e até vocês que nos acompanham, esse mês vai ser feita essa coleta nas unidades. Primeira indicação, presidente, gostaria que o Patrick colocasse uma foto lá do Vila Leolita 7. Eu usei esse ponto aí como referência, porque essa esquina aí é uma esquina entre a rua Dona Bida com a Elisa Batista de Lima. E deixa a foto, fazendo favor, Patrick. E só nesse ponto aí, esse bairro é um bairro novo, mas que tem um problema de infraestrutura imenso. São vários os problemas desse bairro. É o asfalto, que é extremamente sucateado, cheio de buraco. E nesse ponto, se você for ver, essa esquina já foi cenário de diversos acidentes de veículo, né? Eu conversava ali com moradores, com pessoas próximas ali, eles falaram, só esse ano já teve uns 5 acidentes de veículo nessa esquina aí. Não só nessa, como em outras. Porque elas são ruas grandes, né? Tanto as que sobem quanto as paralelas, e ali é difícil você saber quem é a preferência. Mas é o motorista que está direito, o código penal, mas num momento ali de correria você não vai parar para pensar, né? Eu paro praticamente em todas, mas alguns motoristas não. E nesse ponto também, próximo à quadra ali, entre a quadra e o Mar de São Sebastião, não possui a iluminação também, é um local muito escuro, né? E que agrava. Do lado direito você tem a quadra, que essa quadra também, ela infelizmente, ela tem sido usada como ponto de consumo, de comércio, de armazenamento de
coisas ilícitas, e também os jovens vivem reclamando que eles chegam do serviço, querem tomar um banho e ir para a quadra para divertir, para jogar, podia estar ali servindo a comunidade, mas não conseguem por falta da iluminação pública, da iluminação da quadra, tanto a iluminação ao lado quanto da própria quadra. E com isso essa quadra ela fica sim, sem um uso saudável, né? Ela infelizmente está sendo usada para outros tipos de prática. E eu guardo muito, uma vez um jovem novo, ele foi na minha casa para pedir ajuda, para se internar, para tratar do vício, né? E na época eu liguei para o vereador Delano, para o Delano me dar um direcionamento, uma orientação, e ele falou: ó, esse menino, só eu já internei ele umas 8 ou 9 vezes, né? Então, assim, e eu conversando com ele, eu falei assim: mas o que acontece? Ele falou assim: eu comecei na época na quadra, numa determinada quadra da cidade, e ela era o estilo dessa. Ele falou assim: eu ia para lá jogar bola, mas eu comecei a usar maconha, dali fui para cocaína, para o crack. Infelizmente, esse menino ele vai e volta para a clínica todo dia, né? E o custo hoje de uma clínica de recuperação é caro, é alto. Então, assim, se começar a ter muitos casos, até para questão familiar mesmo, prejuízo familiar, que é um pai, uma mãe ver um filho dependente, né, e sem solução, sem conseguir... Na época, você vê que muitos jovens têm vontade de sair, né, já tive vários casos que foram e que estão recuperados hoje, mas, infelizmente, o número o índice de cura é muito baixo. Então, assim... O investimento que é feito nessa quadra, eu acredito que seja baixo se você for comparar a questão de prevenção. Porque depois, quantos e quantos meninos igual a esse que me procurou, que procurou o Delano, que procurou o Francis, que podem surgir, né, que a gente poderia estar prevenindo. Não é nem questão do dinheiro, é questão da vida mesmo, da saúde do jovem, do adolescente. Então, assim, que se desse uma atenção a essa quadra, ela foi feita ali foi colocada uma tela, né, deu uma esperança, agora vai resolver. Infelizmente, ficou por isso, né? Então, que seja feita ali também a manutenção na quadra, da questão de iluminação, né? Outro ponto que alguns moradores reclamaram é a questão do transporte público, que não vai até o bairro, né? Ele passa lá na Monsenhor Luiz de Gonzaga, mas não chega próximo ali àqueles bairros, né? E hoje, infelizmente, com o aumento de criminalidade, muitas senhoras, muitas pessoas, às vezes, precisam, que moram lá no fundo do bairro, têm que ficar na avenida para acabar de chegar em casa. Então, assim, que desse realmente uma atenção para esse bairro. Essa é a minha primeira e única indicação de hoje. Posso só um instante, vereador? Pode, Mário? Com certeza. Até na reunião próxima passada, eu citei esse local, que é um local perigoso, e disse que a partir das 19 horas está perigoso transitar naquela região. Agora, horário de verão, agora pode prolongar mais um pouco, até lá para as 20 horas, porque ali é perigoso de acidente, assalto, tráfico, tudo que pode acontecer. Então, aí você vê que num um ponto apenas, né? Eu posso até ter esquecido de citar diversos problemas ali daquele bairro, do Vila Leolita 7, que é uma área central, que é um bairro, a gente pode considerar um bairro nobre, um bairro, né, que já está completamente tomado ali, tem muitas e muitas famílias, centenas de famílias morando, né, e infelizmente não tem a infraestrutura básica ali. Então, assim, é igual o senhor falou mesmo, tá, você falou, né, que está... Está perigoso e muito perigoso. Então, assim, que se fosse feita uma força-tarefa, até eu citei aqui quando o pessoal da Leolita Barrios, da rua, estiveram aqui, a questão de se organizarem, de reivindicarem por melhorias, porque ali muita coisa precisa ser feita. Muito bem, vereador Mário, será levada a sua indicação. Continuando a palavra livre. Com a palavra, o vereador Francis Garcia. Obrigado, presidente. Boa noite, senhores. Boa noite, meu amigo Alessandro Oliveira. Boa noite, senhor Eliésio, presidente do sindicato, servidores públicos municipais, internautas que nos acompanham pelas redes sociais. Muito boa noite. E, presidente, no que se refere à iluminação pública,
Eu gostaria de fazer um comentário aqui, se eu estiver errado ou equivocado, peço que os senhores vereadores me corrijam. Pelo que eu sei, até onde foi falado, que parece que está havendo um processo licitatório, ou haverá um processo licitatório para se adquirir os postes para ser colocados em locais que necessitam na nossa cidade. E que um poste colocado, pronto, ele ficaria em R$ 6.000, né, que é o custo dele. Até, na minha opinião, é um custo alto. Né, eu acredito que é um custo alto. Mas a gente tem várias indicações de locais na nossa cidade necessitando de poste de iluminação. Né, lá no bairro Santo Antônio mesmo, necessita de uns 4 postes. Ali nessa região ali da quadra, em frente ao galpão do Marte ali, entre a Vila Leonita, Vila Leonita 7, Vila Marina, Vila Ester, né, ali também é um local que necessita de urgente de iluminação. E todos nós vem cobrando aqui, né, desde do início, a gente vem cobrando aqui, só que infelizmente ainda nada foi feito. Né. Então, peço que a gente procure mais informações sobre se realmente existe esse processo licitatório em andamento, né, para adquirir esses postes e que possam, pelo menos, colocar aí alguns postes e alguns pontos mais críticos da nossa cidade. Então, é só mesmo um comentário, pessoal. A gente vai procurar saber se realmente procede, mas até onde eu tenho informações, realmente é isso. O poste ficaria em R$ 6.000, né? E eu gostaria, presidente, de fazer uma indicação, ainda no que se refere às quadras. Eu não trouxe foto, presidente. E eu vou aguardar para ver se talvez a gente venha a ser atendido, né? Mas eu não trouxe foto, para não ficar passando foto e tudo mais. Eu já passei algumas fotos aí, mas se houver necessidade, a gente faz as fotos e mostra aqui para o pessoal. Eu passei, foi sábado à tarde, eu dei uma passada lá na quadra da Vila Menezes, presidente. E eu queria fazer um apelo aqui ao secretário municipal de esportes, para que passe lá, para que dê uma olhada, que faça uma visita lá na quadra da Vila Menezes, para ver a situação que está lá a quadra da Vila Menezes. Ou senão que interdite a quadra, porque do jeito que está, realmente não tem condições. Né? A gente vê que lá, frequentemente, tem um grande movimento ali, o pessoal ali gosta do futebol, sempre está ali praticando seu futebol. Tem um pessoal também, o Roberto, o Vitinho, o Guilherme. Eles têm uma escolinha ali, eles ensinam os meninos, ali, acho que, se não me engano, 2 vezes por semana. Né? Mas o mato está muito alto em volta da quadra, presidente. A gente não vai pedir muito, não. A gente vai pedir que se estude a possibilidade de estar, pelo menos, roçando o mato em volta da quadra. Né? Porque, às vezes, até é chato aqui a gente ficar falando de rua, de buraco, mas a gente vê e a gente, aqui a gente, né, aproveita o espaço, né, e para pedir, para fazer essa indicação. Então, presidente, eu faço a indicação ao Executivo Municipal que providencie reparos lá na quadra da Vila Menezes. Não só da Vila Menezes, outras quadras também necessitam de reparos, mas atualmente a quadra da Vila Menezes, ela se enquadra nas que mais está tendo urgente manutenção, vamos dizer assim. Essa é a minha primeira indicação, presidente. Muito bem, vereador Francis, muito bem colocado. Levarei a sua indicação. Continuando a palavra. Presidente, ainda sobre infraestrutura urbana, eu gostaria de pedir
ao Executivo Municipal, à Secretaria Municipal de Obras, à Autarquia SAI, é que fizesse uma visita ali no bairro Procon, também, que desse uma atenção especial ali para o bairro Procon, porque realmente o pessoal do bairro Procon estão esquecidos. O bairro se encontra em total abandono. Infelizmente, presidente, infraestrutura, os lotes, todos tomados de mato, é muito buraco nas ruas, inclusive a gente já teve lá, né? Foi eu, o vereador Mário, o vereador Lineu, a gente fez uma visita lá no bairro e viu a situação, assim, que passe, efetuando uma limpeza, né? Pelo menos o básico, presidente. Né? Eu vou citar o PROCON hoje, mas não é só o PROCON, não. A gente vê a situação do Vista Verde também, né? Situação de total abandono. Pelo menos que façam limpeza, que passe com o caminhão, que vê se dá Novo Horizonte, né? Lá no final, também a situação é crítica. Né? Porque não pode ficar, né, abandonado da forma que está. É triste, realmente o bairro PROCON é muito buraco. Então, assim, que o SAI também... né, possa estar providenciando a operação tampa-buraco para melhorar, porque estão esquecidos mesmo, estão deixados em total abandono, presidente. Então, essa é a minha segunda indicação. Será elevado, vereador Francis. Continuando. E no que se refere, presidente, à situação, né, infelizmente, da Prefeitura Municipal, questão dos combustíveis também, porque eu também tive, vereador Nivaldo, ali, eu fui até a entrada do Ermo, lá na estrada do Sapecado, semana passada, e também pude constatar que realmente o estado da estrada não está bom. A estrada se encontra bem precária, né? Realmente... está precisando de manutenção urgentemente. Então, o que, que a gente vê? A gente vê que o que se diz é que não tem combustível. Né? Não tem combustível para as máquinas, não tem combustível para os carros, para os caminhões. Inclusive, também, o que chega, é o que está chegando, né, até a minha pessoa. Que praticamente o transporte de pacientes da Secretaria Municipal de Saúde está praticamente paralisado. Né? Não sei se o vereador Rony, que está lá trabalhando diretamente, né, pode confirmar isso, que venha realmente a ser essa situação, porque você marca um exame numa cidade distante. Exemplo, Alfenas. Né? O paciente vai fazer uma ressonância, vai fazer uma tomografia, vai fazer uma cintilografia. Só que consegue o exame, mas não consegue o transporte. E segundo relatos, é que não tem combustível. Então, presidente, eu gostaria também de fazer um requerimento, se possível, né, para que o Executivo Municipal nos informe a real situação de abastecimento de combustível dos veículos da Prefeitura Municipal. Quanto que está comprando, quanto que está gastando, se tem, se não tem, se vai comprar, se está devendo fornecedor ou não. Porque, segundo relatos, é que a administração pública municipal, ela alega às pessoas que não está sendo realizado os serviços básicos por falta de combustível. Então, presidente, eu gostaria de fazer um requerimento no que se refere à questão do combustível adquirido pela Prefeitura Municipal de Saúde. Se tem ou se não tem. Muito bem, vereador Francis. Requerimento com relação ao combustível. Aqueles que forem favoráveis, mantêm sentados. Se forem contra, levante-se, manifeste. Aprovado. Obrigado, presidente. Continua. E hoje é a última, presidente. Pois não. Obrigado. E hoje, presidente, eu também tive a informação que foi realizado e assinado
pelo Executivo Municipal a ordem de serviço da rede fluvial que pega ali a Rua Paulo Veiga, na Coab, por sinal a rua que tem o nome do meu avô, descendo pela José Veiga e um pedaço da Avenida Mariquinha Morelli. Lembrando que esse projeto foi votado e aprovado por todos nós, vereadores, aqui no início de 2017. Então, quero parabenizar também o Executivo, né, e parabenizar todos os nossos colegas aqui, vereadores, que aprovou o projeto por unanimidade, para se arrecadar e se adquirir o recurso de R$500 mil, que hoje está sendo implantado, está sendo investido ali naquela região, região onde eu nasci, onde eu fui criado, região onde reside o meu amigo vereador Rony, que ali a gente tem história e a gente tem muitos amigos ali, então eu fico muito satisfeito essa obra sendo realizada ali, que o sonho de tanta gente ali, tirar aquela água que sempre fica empoçada ali na casa das pessoas ali. Então eu tenho que parabenizar todos nós vereadores que aprovamos por unanimidade esse projeto e parabenizar também o Executivo Municipal, que realmente ali, naquele local, necessitava urgentemente desses reparos que está sendo feito agora. Espero que fique um serviço bem feito e que resolva o problema ali, depois de tantos e tantos anos de luta ali dos moradores, no que se refere à questão da rede fluvial ali, presidente. E agradeço, presidente, e é só... presidente, só mais uma observação. Eu queria também parabenizar o Adelano, que ele prestou uma homenagem aqui, diga-se de passagem, ao meu amigo Max, né, uma pessoa que eu também tive muita convivência com ele, né, meu amigo, e a gente participei de muitas rodas de viola, ele, o Rude. Mandar um abraço também para o meu amigo Alisson Augusto Cardoso Garcia, o famoso Tião Galinha, também que gosta de tocar seu violão. Né? Então, a gente vê o Max assim, bem. O Max que é um artista nato, tem um talento incrível, um menino que tem um coração de ouro. Aproveitar e mandar um abraço para o Max. E eu fico muito feliz também de ver ele bem. Graças a Deus, torço para que ele seja feliz aí. Mandar um abraço para ele, para o Rude e para o Tião Galinha. São três artistas aí, três violonistas e três cantores aí que tem na cidade. Eu tive o prazer de conviver com eles muito tempo e eu passei muitas alegrias junto com eles também. Mandar um abraço para eles aí, presidente. Muito obrigado, viu, presidente? Muito bem lembrado, vereador França. Continuando a palavra livre. A palavra, presidente. Com a palavra, vereador Lineu Marques Tonelli. Senhor presidente, senhor vereador, abaixo assinado de forma regimental, ouvindo o plenário, vem requerer a essa casa que seja indicada a prefeita municipal, Luísa Maria Lima Menezes, o seguinte. Venho pedir uma indicação para arrumar no fundo da quadra Vires Méria o seguinte. Nivelar o local para colocar um campo de malha a pedido dos jogadores. Favor doar material para que ele faça 30 centímetros de altura na beirada do lado esquerdo do terreno para cercar a água para não ir ao campo. Esse serviço será feito por jogadores de malha. Justificativa. Eles jogam na esquina descida da estrada do João Veiga e como já se fala que esse terreno vai ser vendido, e esse terreno indicado é do município. Ficará ótimo esse campo que segue as fotos anexas. Esperamos que a senhora prefeita seja solidária a essa indicação, Nepomuceno, 5 de novembro de 2018. Será levada a indicação, vereador. Venho novamente fazer mais uma indicação, que é colocar uma rampa elevada na rua Capitão Menezes, entre 665 e 770, justificativa. Essa rua existe além de muitas crianças nesse quarteirão e tem também a chegada de crianças para a creche Dona Janice. Esperamos que a senhora prefeita seja essa indicação. Será levado, vereador. Venho pedir uma indicação para colocar uma rampa elevada na rua Francisco Souza Barros, bairro Jardim Colina, em frente 177. Justificativa. Essa rua é usada diretamente para o tráfego do bairro Beatriz, bairro Novo Horizonte e cooperativa do Cocatrel. E muitos veículos em alta velocidade nessa rua. Esperamos que a prefeita seja solicitada a indicação. 5 de novembro de 2018, vereador Lineu Marques Tonelli. Também obrigado, será presidente. Levado, vereador Lineu Marques. Continuando a palavra livre, com a palavra Júlio César aqui, ó. Boa noite a todos.
Público presente, os internautas, caros amigos e amigas nepomucenenses, que se vem falando infraestrutura, iluminação, agora começou a obra da Paulo Veiga, que juntamente ali com parte da Mariquinha Morelli, perto do campo CDCA também, espero que consiga fazer também, tirar a água daquele local ali, que é um transtorno imenso ali, para a bicicletaria ali do Giovanni, entre outras pessoas que moram ali, os que transitam por aquele local. Em relação à área institucional, como foi citado no começo da reunião, eu posso estar errado. Se eu estiver errado, por favor, pode me corrigir. Existem várias áreas institucionais que ficaram no final de loteamento. Vou citar uma, se eu estiver enganado o nome da rua, acho que é lá na rua Léo Batista, no bairro Vila Rita, próximo ali ao Vila Ester. Ali tem um ou dois lotes que ficou para o município. Entre outros locais onde essas áreas ficaram e não tem condição de fazer praticamente nada, uma escola, uma praça, uma creche. Então, eu venho aqui pedir ao Executivo que se faça um levantamento desses terrenos, porque esses terrenos podem, sim, ser leiloado, não sei, ou fazer algo que possa gerar lucro para o município e o município investir. Então, eu venho fazer essa indicação, senhor presidente, que o Executivo Municipal, eu creio que eles têm esse levantamento, mas que eles passam aqui para o Legislativo, para que a gente possa tomar ciência desses locais, porque já pessoas dessa referida rua falou: Júlio, lá tem lote do município, porque não vende esse lote e, por exemplo, coloque-se um poste de iluminação, mas poste de iluminação eu não sei se pode, por ser, tem que ser feito em área de obras, como reformar um posto de saúde, reformar uma escola. Então, esses terrenos estão aí parados, e quem limpa esses terrenos são os vizinhos, que o Executivo não limpa. Então, o que eles trazem para a gente aí, envia essa casa, o levantamento desses terrenos que ficaram em ponta de loteamento, em final de loteamento, que, infelizmente, o município não tem condição de estar ali fazendo uma obra para atender a população local. Muito bem, Júlio César, muito bem colocado. Levaremos sua indicação. Continuando a palavra livre. Eu venho aqui fazer uma indicação, senhor presidente. Hoje, uma pessoa me pediu: ô Júlio, a rua lá de casa ficou bem asfaltada, ficou legal, mas nós estamos chamando ali de autopista Rua José Tonetti, porque a velocidade que passa ali é muito violenta, é uma rua de trânsito intenso. Essa rua fica ali no bairro Marçolante, Santo Antônio, se não me engano. E tem oficinas, tem um trânsito muito intenso. Então, que o Executivo possa estar fazendo ali uma lombada, um quebra-molas, porque antes que aconteça algo pior. Então, ruas bem asfaltadas e outras ruas, infelizmente, que não têm condição de trânsito, como a rua Osco Correa Lima, na Vila Esméria. Ali é 10 por hora. A rua Zé Botelho, já mostraram aqui semana passada, a rua São José, que também vem a fazer melhorias nesses locais, entre outros. Então, que o Executivo instale ali quebra-molas e coloque uma iluminação naquela praça ali, que totalmente às escuras. Muito bem, vereador. Será levado, Júlio César. Cumprimentar nossos amigos aí, Breno e o Vinícius, do Parlamento Jovem. Breno sempre presente aí.
Continuando a palavra livre. Com a palavra, vereador Posto Correia Lima. Boa noite, Luiz Presidente, mesa diretora, senhores vereadores, pessoas que nos honram com suas presenças físicas e também através dos meios de comunicação. Senhor Presidente, eu gosto de observar os fatos sobre a perspectiva histórica de cada um deles. Como diziam os romanos, rei morto, rei posto, vivo rei. E eu gostaria de desejar felicidades a todos os eleitos, deputados federais, estaduais, presidentes, senadores e governadores, que foram eleitos com os nossos votos. Todos nós votamos neles. Sob essa perspectiva histórica, que nós estamos escrevendo, porque nós somos a história viva, e que ficam registradas nos anais. Se bem que hoje a história não tem muita importância, mas, ao mesmo tempo, eu acho que ela ainda tem algum valor. Meu pai me dizia sempre, meu bom amigo, plante mesmo que outros colham os frutos. E assim o diga a Câmara Mirim. É necessário plantar a semente. Ela brota. Mesmo que demore um pouco, ela brota. Mas, senhor presidente, eu usei da palavra hoje para pedir que a mesa diretora tome as providências cabíveis, porque não é só no que concerne, no que diz respeito aos meus requerimentos. Eu vejo que os requerimentos dos senhores vereadores muitas vezes são sistematicamente esquecidos. Só vêm respostas aqui quando são do interesse do poder executivo. E esta casa não pode continuar a ser conivente com a estratégia usada pelo executivo de vencer essa casa pela exaustão e pelo esquecimento. Eu entendo aqui que vários vereadores já requisitaram, como eu também já requeri, a lista dos carros que foram locados e as placas dos mesmos, bem como que esses carros fossem adesivados para que a população soubesse que estes carros estão a serviço da gestão pública. Se bem que o adesivo é querer muito, né? Uma prefeitura que está quebrada, mas que ainda traz do coração dos vereadores uma certa esperança, haja visto as indicações que são aqui colocadas. Eu, no meu modesto entendimento, rogo ao Senhor, ao Deus cheio de bondade, que pelo menos se consiga pagar o 13º do funcionário, que está na faixa denominado altíssimo risco. Eu espero que, no fim do ano, o servidor público do município possa receber o seu 13º salário. É triste passar o Natal sem comprar uma lembrancinha para as pessoas mais amigas, ou, quem sabe, assar um frango com farofa, porque nós não estamos indo muito longe do frango com farofa, não. Mas que a prefeitura consiga honrar os seus compromissos e pague pelo menos o 13º salário do servidor público. É o mínimo que nós podemos esperar.
Eu vou me ater por aqui, Lúcio Presidente, porque eu acho que ainda tem matérias de alta polêmica a serem debatidas hoje. Então, eu não sei se os ilustres vereadores conjugam comigo, mas o que eu quero, o que eu peço, o que eu anseio, o que eu espero, é que a mesa diretora tome providências para que as requisições que foram propostas pelos senhores vereadores, aprovado por esse plenário, por esse órgão colegiado, caso não os responda, como tem sido sistemático aqui, que a mesa diretora tome as providências legais cabíveis. Porque essa omissão não pode ser tolerada. Não pode ser tolerada sob pena de que essa casa saia completamente desmoralizada da história. A minha requisição sobre a placa dos carros, o contrato, eu espero que na próxima reunião esteja aqui. Caso não esteja, eu conclamo os senhores vereadores que exijam que a mesa diretora tome as providências legais cabíveis. Porque quem representa esta casa é Vossa Excelência a mesa diretora, ativa e passivamente. O que está sendo desrespeitado não é a requisição de um vereador, é a decisão dos vereadores que foram eleitos pelo povo. Obrigado, senhor presidente. Muito bem, vereador Osto, será tomado pela mesa as medidas que são necessárias. Passando aos projetos, projeto de lei 757, 27 de setembro de 2018, estima receita fixa e despesa do orçamento do município de Nepomuceno para o exercício financeiro de 2019. Está com tempo. Projeto de lei 758, 2 de outubro de 2018, autoriza a afetação doação de bem imóvel pertencente ao patrimônio público e dá outras providências, também com pedido de tempo. Presidente, posso fazer um comentário sobre uma ideia que eu tive ouvindo o Julim, conversando com o Julim, o vereador França também falou, né? Acho que alguns vereadores. Na reunião próxima passada, nós aprovamos aqui um projeto que desafetava um imóvel do município em favor do Colégio Losango. E houve uma contrapartida para o município de Nepomuceno, né? Então, isso é uma ideia que partiu do vereador Julinho, eu falo do seu nome, mas não, assim, para te honrar, que eu achei uma ideia nobre, né, que a gente discutisse também com o empresário se existiria a possibilidade dele, caso o projeto venha a ser aprovado, dele dar uma contrapartida para o município, uma vez que... Igual o vereador Washington acabou de dizer, a gente tem feito várias e várias indicações numa esperança de que algo seja atendido, mas a crise financeira que o município atravessa é muito grande. Então, só hoje aqui você poderia citar alguns exemplos. A quadra lá da Vila Bernardo, que poderia receber uma iluminação, uma pintura, uma manutenção. A quadra da Vila Menezes, que o vereador Francis citou, né? Na reunião passada eu citei, o vereador Francis também, a quadra lá do bairro Jardim Colina, que eu acredito que uma reforma ali, uma manutenção não fica muito cara. O vereador Julim falou sobre a cozinha lá da quadra da Vila Esmeralda, se o senhor quiser falar. Falei em off aqui para alguns vereadores sobre a situação lá da cantina da Vila Esmeralda, que precisa de uma reforma ali. O pessoal que trabalha ali, trabalha voluntariamente, com muito amor para atender a comunidade. Então, assim, eu acho que uma contrapartida, é lógico, tem que ver as possibilidades da empresa, né, se isso é juridicamente possível, esse tipo de parceria, né? Então, assim, se o empresário, eu acredito, eu conheço o dono da empresa, uma pessoa muito sensata, muito boa, né? Não é à toa que está onde está hoje. Eu tenho certeza que ele não se importaria em dar uma contrapartida, porque eu acredito que o custo seja em um terço, um quarto do valor do terreno que está sendo doado. Para que Nepomuceno, assim como foi com o Colégio Losango, seja nesse projeto também. Então, se for o caso de chamá-lo aqui para uma reunião, discutir sobre isso. Eu
posso sugerir também, senhor presidente? Pois não, vereador Austin. Eu sugeriria, ilustre presidente, que se convocasse os pequenos empresários que estiveram aqui há 4 meses atrás, querendo um lote para iniciar os seus empreendimentos. E na época foi dito que não havia o lote. Então que se convoque essas pessoas que foram excluídas para que nós possamos entender como que sai um lote da cartola. Se não tinha para o pequeno que quer iniciar, por que que tem para o grande? Que se convoque as pessoas a quem foi negada a possibilidade de iniciar o empreendedorismo através de um lote da prefeitura. Convoque os excluídos, que aí nós vamos discutir com ele a contrapartida. O que pode ser feito pelos empreendedores que não conseguiram nada para iniciar as suas atividades. E mais estranho ainda, presidente, é que eu recebi uma ligação de um outro empresário que já tinha feito anteriormente, até aqueles pequenos, igual o doutor Osto falou, anteriormente já tinha feito proposta de até de expansão da empresa dele, e nada. É, o doutor Rocha foi perfeito no que ele falou. Como que esse lote saiu da, cartola? Por que que aquilo... Por que que não se faz nada com aquele lote que foi doado lá de 8 mil metros? Por que que não tem a cláusula de reversão para beneficiar mais gente? Por que que tem que ser tão elitista assim essa administração? Perfeito, doutor Rocha. Parabéns. E eu acho que não é nem questão de contrapartida, eu acho que é questão de vergonha na cara. Lembrando. Porque olha lá no Jardim Beatriz, o Teia, que vou citar o Teia, que teve aqui, já está a duras penas com a oficina dele pronta, pago com o suor dele, da família dele, e foi excluído. Então, o doutor Rocha tem toda a razão. Não é questão de contrapartida, não. É questão de vergonha na cara e é questão de até de fiscalizar o que foi doado lá, que até agora nada. Até agora nada. Daquele pessoal que teve aqui de uniformizado, procura um aí. Procura um aí. E isso nós estamos sendo omissos. Isso nós estamos sendo... E isso nós estamos sendo omissos. Tem, mas o artigo 10º, vereador Julinho, falava que se pusesse um tijolo, teria um prazo de 10 anos. Nisso nós estamos sendo omissos. Porque do jeito que está lá, é só mais um depósito de barro e mais nada. Então, parabéns, doutor Rocha. Nada, nada, absolutamente nada contra o empresário. É um grande empresário do setor. É uma ótima pessoa. Mas essa questão de dois pesos e 12 medidas, para mim também não desce na garganta, não. A palavra, então, vereador Mário. Para concluir, né, como eu disse, isso aí surgiu de uma conversa, não estou aqui defendendo a aprovação do projeto ou a reprovação, né, acredito que cada um tem sua opinião, mas não, eu tinha uma opinião e eu conversando com alguns vereadores, né, a gente pode mudar, eu não tenho compromisso com o erro, né? Talvez eu vote a favor, dali uma semana eu venha, nossa, eu fiz errado, certo? Eu não sou Deus, não tenho obrigação de saber de tudo. Mas, assim, igual eu disse, caso venha ser aprovado, estudar uma contrapartida do empresário, para que não se diferencie do que foi feito no Colégio Losango. Né? Concordo, e até a minha opinião de voto era com relação a isso, dos pequenos que vieram aqui, que clamaram de joelho praticamente nesse plenário, um pedacinho de terra para começar um empreendimento e não conseguiram. Né? Então, assim, eu acho, na minha opinião, você tem que dar prioridade para os pequenos, para quem quer começar, para quem quer empreender. Né? E hoje a palavra empreendedorismo está muito, não é em moda, é em ascensão, porque cada um se vira como pode para poder ganhar dinheiro, para poder tentar sobreviver. Né? Mas é como eu disse, caso o projeto venha a ser aprovado ou tem essa possibilidade, que se sugira uma contrapartida. Agora, se for rejeitado, que se faça uma emenda e divida essa área pelo pessoal que esteve aqui aquele dia. Muito bem. Não é isso, não é nesse sentido que nós estamos falando. Nós estamos falando no sentido de critério de escolha de doação. É porque até hoje tem um requerimento meu não respondido
da questão daqui de um terreno que parece ser da prefeitura, debaixo do CEMEI da Dona Bida. Ali parece que tem uma sobra ali que é da prefeitura, em torno de 700 metros, salvo engano. E caso não tenha esse terreno, que fosse respondido. Talvez a minha indignação, e a doutora Rocha, seja o método. É o método. Por que foi rejeitado para uns e esse terreno agora aparece do nada? Por quê? Por que que nós não vamos fiscalizar lá o que foi doado? Então, é nesse sentido. Não é questão da contrapartida, não. A contrapartida do vereador Julinho, que ele se propôs a fazer, seria de extrema relevância. Mas poderia ser para outro também. Outro destinatário do terreno. Nesse sentido aí que o vereador Mário concluiu. Se fez isso com o Colégio Losango, não a quem está pleiteando a ter esse terreno, mas o outro também, possa ter uma contrapartida no município, que aqui o vereador pede para melhorar alguma coisa, um bairro, em outro, e o município não faz. Então, que venha a ser feito igual fez com o Colégio Losango. A sua indicação é perfeita. O nosso questionamento é o seguinte: como que não tem para um e de repente aparece para outro? Então, a questão de ser injusto, realmente eu concordo, é injusto, porque tem pequeno empresário, pequeno que quer o terreno, que precisa do terreno para trabalhar. Concordo em gênero, número, grau, e compartilho da ideia dos senhores, né? Mas, assim, a minha indicação, só para deixar claro, é no sentido de que ser aprovado com contrapartida ou ser aprovado sem contrapartida, eu acredito que seja melhor o ser aprovado com a contrapartida. Agora, a questão de justiça, todo é claro e evidente que não é realmente justo, né, de que foi negado para uns e escolhido o outro. Mas é só nesse sentido de entre ser com ou sem, eu prefiro que seja com. Muito bem. Projeto de Lei Complementar 189, de 11 de junho de 2018, institui o Código Sanitário do Município de Nepomuceno e dá outras providências. Está com pedido de tempo, aguardando também a emenda, parece que eu teria uma emenda, né, dos senhores. A gente aguarda a emenda dos senhores para a próxima semana. Bom, grande expediente. Próxima quarta-feira, 7 de 11 de 2018, às 19 horas, reunião do Parlamento Jovem, no plenário da Câmara Municipal. Audiência pública, dia 13 de novembro de 2018, às 18 horas, no plenário da Câmara Municipal. Até agora, até pelo pedido do vereador Delano, vereador Toninho, os confirmados é o IMA e a doutora Letícia, da USP, MAPA, irá enviar uma pessoa da unidade Lavras, e a Suplan ainda não respondeu. Mas aí nós já marcamos, porque se a gente ficar aguardando, protelando... Hein? Dia 13, 13 de maio. Perdão. 13 de novembro, às 18 horas. Presidente, seria importantíssimo se o ilustre procurador, caso não consiga o resultado da perícia, que vá até o doutor Rodrigo e informe o que está acontecendo, porque parece que no ofício do Ministério Público fala que está lá, né? Aí. Na coordenadoria. E ele falou que já está juntado aqui no processo. No inquérito, mas o inquérito está em Lavras. Tá, então. Com carga para a doutora Ivana, mas está em Lavras na coordenadoria. Com ela. Então, seria importantíssimo, caso o senhor fizesse um pedido, porque é de salutar a importância que é o resultado da perícia. É com base nisso que a gente vai. Inclusive, será fazer feito um convite pública também, viu, Adela? Para o doutor Rodrigo. Isso. Né? Isso é muito importante. Ordem do dia da próxima reunião: projeto de lei 757, 758 e projeto de lei complementar 139. Nada mais havendo a se tratar, declaro encerrar os trabalhos. A próxima reunião ordinária realizar-se às 19 horas do dia 12 de novembro de 2018. Uma boa noite a todos. Boa.